Continúa. Yeah, let's do it. Tem uma Ashley aqui, né? Quem tá lá em cima? Você? Ou é uma arma? Tem uma arma aqui. Vai pra descer? Também. Acho que era uma bruxa. Caralho, ali em cima. Red line north is the way. Bill, you ought to heal up. Wait up, this will only take a second. That's one I owe you. Quit fidgeting and let me heal you. Ah! Thanks, I owe you a big one. Ai meu Deus, ia cair você, eu acho, sei lá. Eu sei que foi na minha direção, eu puxei assim. Ai, ai. Olha a frente aí, não tô brincando. Gente, olha lá. Ficou sentado. Tô voando ele. Deixa o cuidado descansar em paz. Look out! Nice! Caralho, as vozes subiram ali em cima. Here, a witch.
sniper aqui, você não gosta de sniper? Tem munição aqui. Tem munição aqui. Witch! Witch? Cadê? Witch! Onde? Why? Pera aí! Pera aí! Não, cadê? Eu não carregando. Eu esperei quase. E quem é? Ammo here! Hell with this! Cover me. Chega, eu peguei eles também. Tem que tá todo mundo. Como é que é, cara? Você? Aqui? Ah, essa é a hora boa de jogar bala. Vou pegar bagulho pra você. Aqui. Weapons over here. Piscar. Olha aí. Ammo here. Desce aí. Não, não, pode dar, pode dar, pode dar. Não, pode. Isso. Peguei, tô zoando. Lembro o que era? Eu tô zoando, velho. Ah, eu lembro você estava jogando, pegou. Whoa, this will blow something up. O quê? Eu ia pegar. Eu ia pegar a caixa. Hold on, we got something. Olha, tem uma katana. É uma witch? Não, tá vomitando aquilo lá. Quem tomou uma e não tá recebendo bem. Pronto. Arma, tá trocando de arma pra acertar ele. Outro rato me sacanagem, você vai matar, caramba. Eu não sei, não, ah, sei que você. Eu tava tirando assim, e tá. Aí eu ficava assim, né? Aí eu pulava pro outro. Cara, aí, tô filmando você, filmando a conversa.
Estás así, ahí está, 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 está. No, tiene más un bajo de aquí. Eso no es, no sé qué se quiere hacer con esos bajos. ¿Dónde se puso los otros? Yo vivo aquí en la frente. ¿Y ahora qué? ¿A pegar a mano? ¿A pegar a mi hijo o pego? No sale a frente, ¿qué va a decir? ¿Qué va a decir? Va a naufragar. Va a naufragar, ya no va. Si sí, está muy fuerte bien, así que ok, este carajo, ven a lo que ha tirado, sí. Vale. No. Ahora hay otro. ¿Cuatro? Ah, se ha matado. Ah, no, ahí. Hey. Ah, eu tô aqui pra lá de vir. Você pode ser outro sacanagem. Eu sacanei. Ah, oi, meu chapa. Dormi? Não. Você não ouviu? Você já tem sorte comigo, né? Eu não sei. Reloading! Up and at him! Coloca sangue, coloca sangue. Toma, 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 toma. É, o esquerdo, né? Hang on, let me fix you up. Ué, você vai? This is... Ué, tô parando no botão. I'm gonna heal you. Heads up! Aí, deu tá aqui o... Tá aqui a pra lá. Essa estrela aqui também. Hã? Essa barra aqui. Aí, a granada foi aqui. Passou pela janela e ficou aqui. Aê! Mano. Vamos, vamos, vamos. Cara, você vai ser sucesso. Watch Hunter! Oh, não, eu bati no barril pra estar queimar os dois. Só que você saiu. Mas eu falo afinal, de que lado você está? Ammo here. Tem munição aqui. Weapons over here! Falei primeiro, cara. Nada. Vamos colocar o que tem a Molotov, quer? Ah, você tem sorte, já disse que você tem sorte. Quer como tem a Molotov? Molotov? Quer ou não? Quer ou está lá? Está lá, tá lá, lá no hotel. Aqui, ó. Ali, eu me perdi. Lá. Não! É na porta, Lohan. Deixa eu mostrar lá. Me dá sua mão pra você dizer. Se mostrar onde é o caminho. Eita, pera, quando você diz. Pegou?
ammo here. Pega munición nueva. Tombo algo por aquí, ¿eh? Ya mato un NPC aquí. Tinha coisa aqui dentro. Dormindo. É, impressão. Eu escutei o nome está. There's a hunter out there. Não! Tô enterrando. Naquela fase. E cadê a arma? Olha aí! Reloading! Look out! Grenade! Keep moving. Safe house ahead. Eita, meu sangue. Eu saco a nave do sangue. Jockey! Não, para aí. Para aí. Besta. Eu tava querendo ir atrás de mim. Meu sangue, pode de vez em quando. Passa com nada. Mais um vez assim. Não. Besta. Reloaded. Tem injeção aqui. Cadê? Minha injeção aqui. Safe house ahead! Look out! Watch where you're shooting! Reloading! Watch out! Grab and peel. Take this. Are they all right? Mas tivesse ideia assim? Get inside! Não dá pra achar isso, eu tô errado, caralho. Ah, aí você deixa aqui no barco, por favor. Olha lá, vamos ver. Não sei se eu tava aqui. Na minha tela. Damn it! Everyone inside! Ai, que não. Hey Louie, use your first aid kit. Lock the door. Do it. Cover me. Do it. Did you lock? Tremendous.